Tá bom, estou arrumando tudo aqui pro nosso dia de contos na lareira. Estou muito animado. Vejo vocês daqui a pouco. Bem-vindos! Preparei algumas guloseimas. Valeu! Podem se servir. Vou apagar a luz. Ai, é melhor deixar acesa. Não, assim não vai ter graça. Prontinho. Vamos, estou muito empolgado para as histórias. Tá bom, então vamos nos sentar. Então eu vou começar. Preparei uma história horripilante. Não, horripilante não! Mas eu falei pra você que eram contos na lareira. Mas eu pensei que fossem histórias engraçadas ou sei lá, histórias do dia a dia. Não história horripilante. Ah, qual é? Só escuta. Tá bom, essa história meu avô que contava pra mim. Há muito tempo atrás... Ai, espera, deixa eu ir no banheiro. Ai, é sério? Vamos esperar, né? Ai. Ai, desculpe a demora. Foi há muito tempo no interior da cidade. Ai, espera, rapidinho. Deixa eu pegar pipoca. As histórias sempre ficam melhores com pipoca. Mas a gente acabou de lanchar. Ai, é rapidinho. Calma aí. Prontinho. Alguém quer pipoca? No interior da cidade tinha uma casa abandonada. Ai, quase esqueci. Só um minuto, eu preciso avisar pra minha mãe que eu cheguei bem, senão ela fica preocupada. Ah, você tá de brincadeira. Quando que eu vou poder contar minha história? Cheguei, prontinho. Ai, agora você demorou tanto que eu tô com vontade de ir no banheiro. Rapidinho, já volto. Tá, onde eu parei? Ah, tá. Essa casa tinha sido abandonada há muito tempo pelos moradores. Ai, gente, cansei de comer pipoca. Vou guardar o potinho. A qual é? Cheguei. Fala você. Não, fala você. Fala você. Não, você. Você é mais corajoso. Eu não sou corajoso, não. Eu tô com medo da história que ele vai contar. Então fala você. Não. Você também tá com medo? Não, mas eu não quero falar. O que vocês estão cochichando aí? Ai, é que a gente... Ah, é que a gente podia ir lá fora, né? Pra ver se tá nevando. Vamos ver se dá pra fazer uns bonecos de neve. É uma boa ideia. Não foi pra isso que vocês vieram. Sem boneco de neve, então? Eles estão com medo. Vocês estão com medo? Não tô. Tá sim, vocês dois estão. E eu também tô. A gente tá com medo da história horripilante. Conta outra, vai. Que não seja horripilante. Ai, eu queria contar minha história. Mas tá bom, né? Fazer o quê? Era uma vez uma lebre e uma tartaruga que estavam discutindo sobre quem era mais veloz. E a moral da história é: nunca conte com a vitória antes do tempo. E é isso aí. Legal. Gostei. Que pena. Já tá na hora da gente ir embora. Obrigado pela comida. Tá, de nada. Foi uma história legal. Verdade. Tchau.
Tá bom. Tchau, tchau. Vou contar pra você a história de uma casa abandonada no meio da floresta. Era uma casa que ninguém morava nela, ou era o que muitos pensavam, mas nela tinha uma coisa que pegava os bichos. E esse alarme aí é do seu carro? Sim! Então agora eu vou contar uma história arrepiante. Essa é a história de uma casa abandonada no meio da floresta. Espera, o que eu tinha falado?